No serviço à comunidade, a Junta de Freguesia tem no seu balcão de atendimento uma das portas de entrada mais importantes na ligação à autarquia cidadão. São vários os serviços possíveis ao balcão da Secretaria da Junta de Freguesia, todos os dias, de segunda a sexta. Desde a passagem de atestados de residência, apresentações periódicas, licenciamento de canídeos, marcações de reuniões com o Executivo ou apoio jurídico, inscrições, informações e secretariado dos técnicos da Junta, quase tudo passa por este local. Também os passeios e animações têm o seu balcão de inscrições neste local, tanto para participantes como para monitores. Para um bom funcionamento, bons funcionários. E neste campo, a Junta está muito bem apetrechada, com as sempre simpáticas Fátima e Liliana. Sempre que precisar, não hesite. A Secretaria da Junta de Freguesia está ao seu dispor em horário alargado. Mais um enorme serviço que ajuda a tornar esta freguesia um lugar único e mágico.